Farias Júnior. Plug! Do Farias Júnior. Plug! Do Farias Júnior. Via rádio, via internet, no seu smartphone, no tablet, na sua TV. Está no ar. Grande Jornal da Integração Regional. Grande Jornal da Integração Regional. Olá, muito boa tarde. Sejam todos bem-vindos a mais uma edição do Grande Jornal da Integração Regional. Hoje é terça-feira, dia 9 de abril de 2024. Muito obrigado a você que nos acompanha. A partir de agora, na Padre Pedro FM, Meio Norte Cariri, Nova Destaque, Boa Esperança, Penaforte FM, claro, também na WLFM 98,7. Muito obrigado você que está nos assistindo na sua TV no YouTube ou em outros dispositivos como celulares e tablets, também pelo Facebook, já com transmissão também no Instagram. Vamos lá? Vamos trazer o que é destaque na edição de hoje do blog do Faria Júnior. Já são as notícias que já estão lá postadas, que muita gente já leu e que, se você não leu ainda, recomendo ir ao site para fazer a sua leitura. Leia agora no blog do Faria Júnior. São esses os nossos destaques. Governador Elmano participa da inauguração da expansão da empresa de empresa no Cariri, que deve gerar mais de 1.000 novos empregos. Hoje é dia de lermos a coluna do Leandro Gomes. Quadrilha Arraiada Nascença está de volta. Que coisa boa, hein? Falando em notícia boa, o Ceará tem 40% de chances de chuvas dentro da média de abril a junho, de acordo com a FUNSEMI. Um homem foi preso por matar a pauladas e arrancar a orelha de enteada no interior do Ceará. Que absurdo. Atenção, concurseiros de plantão. Concurso do BNDES com salário inicial de R$ 20.000 sai no segundo semestre. Eu vou repetir para você que não pegou do começo. Atenção, concurso do BNDES com salário inicial de R$ 20.000 sai no segundo semestre, já pensou? E mais, Jonas Esticado, Caninana, John John, Luiz Fidelis, Fábio Carneirinho e muito mais. As atrações que abrilhantam o evento de lançamento da Expocrato 2024. São esses os destaques lá no blog do Faria Júnior. Hoje, terça-feira, temos muitos conteúdos importantes para você. Nós vamos conversar já com o Jerônimo Freire, dentro do nosso quadro Aprendendo a Empreender. E também gostaria muito de você ficar atento, porque hoje nós teremos uma entrevista com a psicóloga Mariana Pontes. E vamos falar sobre um assunto extremamente importante, que é o luto. Que é um momento na vida, é um momento que inevitavelmente nós vamos passar na vida por períodos de luto. E nós nunca estamos preparados, né? A gente passa a vida sabendo que vai passar por um momento como esse, mas fazendo de conta que nunca vai passar. E aí, quando chega o momento, são grandes as dificuldades. Algumas pessoas sofrem mais, outras menos, mas como é que a psicologia pode nos ajudar nesse sentido? Nós vamos conversar com a psicóloga Mariana Pontes, que vai trazer informações importantes. E se você está passando por este momento agora, recomendo que não perca a entrevista. E se você não está passando por este momento agora, também recomendo que você acompanhe a entrevista, para que, numa inevitável situação, você possa já ter algumas informações como processar este momento, obviamente, tão doloroso. E quando a gente fala de luto, não é só da perda de um ente querido, não, de um parente, não, né? Por exemplo, perder um animal de estimação, um pet, que tem ali que ocupa ali um espaço muito significativo nas famílias hoje em dia, é um luto. Perder o emprego,
findar uma relação de amizade romântica também é um luto. Vamos falar sobre isso, vai ser muito bom. Vamos lá, deixa eu abrir já com a nossa conversa com o Jerônimo Freire, dentro do nosso quadro Aprendendo a Empreender, aqui no Grande Jornal da Integração Regional. Grande Jornal da Integração Regional. Entrevista. Entrevista. Jerônimo já está aqui conosco na tela. Jerônimo, boa tarde. Boa tarde, Farias. Boa tarde a você, ouvinte do Grande Jornal da Integração Regional. Sempre uma honra estar aqui com você, meu amigo. Vamos junto. Ô, Jerônimo, a gente tem acompanhado aqui orientações que você passa, e se tem uma estratégia importante de se ficar atento é se antecipar, né? Vem aí um evento, comece a se preparar para quando o evento chegar. Não é dizer o evento vai ser amanhã, essa semana, precisa aproveitar e já não aproveita quase nada, né? E aí você nos traz uma pauta muito interessante, que é com relação ao Dia das Mães, que no ano passado movimentou 33 bilhões de reais no varejo. Nós estamos com uma distância bem interessante ainda do Dia das Mães, uma distância que oportuniza o nosso ouvinte, o nosso internauta, a ouvir atentamente as suas dicas e, de fato, quando chegarmos na semana do Dia das Mães, todos estarem preparados para aproveitar esta que, se não me falha a memória, depois do Natal é uma das melhores datas do comércio, né? Vamos lá, Jerônimo. Perfeito, Paris. Era a primeira pergunta que eu ia fazer, se você tinha noção da importância do Dia das Mães para o comércio como um todo. Na verdade, ele não está entre as melhores datas depois do Natal. Ele é a melhor data depois do Natal. Para o varejo, ele é a segunda maior data. E nós estamos há um pouquinho mais de um mês do Dia das Mães. O Dia das Mães acontece este ano no dia 12 de maio. E o que é que acontece? Nós não estamos antecipados para pensar na campanha do Dia das Mães. Nós estamos exatamente no melhor momento de se passar a estratégia, que é pelo menos um mês antes. Porque se você deixar para pensar uma semana antes, você já perdeu o time e aí você não vai conseguir aproveitar. Para você ter ideia, você falou que no ano passado foi movimentado 33 bi e a expectativa para esse ano é de um crescimento de 2 a 3%. Então é importante demais você investir nisso. E diferente da data do Natal, que o Natal ele é bem pulverizado, os setores, o Dia das Mães é muito focado na mulher. Então a perspectiva é que os produtos de perfumaria, de roupa, de eletrônicos também, eles acabem sendo mais alavancados. Então é importante você pensar na estratégia para o Dia das Mães a partir de agora, antecipando inclusive as ações que você vai desenvolver. Então, aumentar essa expectativa do seu cliente, ter esse cliente próximo, porque hoje a gente vive o momento da experiência, né? Então, os clientes eles precisam sentir, eles estão dispostos a pagar desde que eles tenham uma experiência positiva. Então, é importante demais você ter esse mapeamento dos seus clientes. O time precisa estar capacitado, ou seja, você precisa começar a conversar com o seu time a partir de agora para que no Dia das Mães eles estejam preparados para isso. A gente sugere em alguns momentos que você pode, dependendo da margem do seu produto, você pode aumentar um pouquinho a comissão aí dos vendedores para que eles estejam mais com mais gana, com mais vontade de se trabalhar e vender mais no Dia das Mães. A ambientação ela é muito importante porque o layout da loja, seja físico ou virtual, né? Esse layout da loja ele é importante para atrair esses clientes. E, claro, o velho e bom marketing, né, de oportunidade, que é aproveitar essas datas comemorativas. Você sabe que tem dinheiro no mercado, mas que esse dinheiro precisa ser atraído para a venda do seu serviço ou do seu produto. Então, além da ambientação da loja, os combos e promoções, que é uma palavra que sempre atrai, mas eu sempre falo que antes disso você precisa entender bem sua precificação para não ter o perigo de quanto mais vender, mais falir, né? É uma coisa que eu sempre bato aqui na tecla. E parcerias, né? A parceria ela é importante demais. Por exemplo, você que vende
você que vende vestuário, você fecha uma parceria aí com um buffet ou com um restaurante, faz um evento especial para o Dia das Mães, isso é sempre importante para enaltecer aí essa data tão importante para o varejo nacional. O Jerônimo, a gente sempre, hoje, aliás, cada vez isso está muito claro, o comércio local, de qualquer que seja a cidade, tem um grande concorrente, que são os grandes players do mercado do e-commerce, né, do mercado eletrônico. Agora, a depender do segmento, é importante também lembrar que, da mesma forma que você concorre, aí você vai disputar o seu cliente com o e-commerce, você também pode estar chegando em outras cidades, em outros estados, repito, a depender do seu modelo de negócio, né? Então, procurar ter essa visão mais ampla, né? Sem dúvida. Você que foi produto, dá para vender e-commerce. Serviço já é um pouco mais desafiador, mas foi produto, dá para trabalhar e-commerce. Então, você precisa estar constantemente pesquisando como é que esses e-commerce estão trabalhando, questão de preço, questão de entrega, logística, para ampliar o seu horizonte. Quando a gente está falando aqui em Cariri Oriental, eu sempre falo em 200 mil habitantes, nunca em 51 mil, como é Brejo Santo. Por quê? Porque nós somos cidade-polo e nós podemos atender todas as nossas regiões circunvizinhas. Tem topics constantes, tem diversos serviços que trazem e levam, tem diversos parceiros nossos que levam e trazem produtos diariamente. Então, você buscar essas parcerias, você buscar investir em publicidade nesses municípios que estão no Cariri Oriental, vai ampliar o seu volume, vai dar uma perspectiva maior para o seu negócio e você vai ampliar a sua possibilidade de venda. Então, de fato, pensar de forma regional e nacional também. Então, tem diversos marketplaces aí, Magalu, o próprio Mercado Livre. Esses são os mais conhecidos e que você pode, de fato, ampliar o seu horizonte e não ficar naquela perspectiva, isso é difícil, não, todo trabalho tem o só é difícil quando você não sabe fazer, né? Então, para aprender a fazer, você inicia, e aí tem toda a nossa assistência aqui do Cavatec para orientar, para desenvolver, para mostrar novos caminhos dentro do empreendedorismo e principalmente na parte comercial e financeira. Muito bem, Jerônimo. Muito obrigado mais uma vez pela atenção em conversar com a gente aqui no Grande Jornal da Integração Regional. Lembrando, se você quer mais informações, quer bater um papo com o Jerônimo, entre em contato com ele. Tem lá o Instagram, @JerônimoFreireN ou @CavatecN. E o telefone é 859-9610-7046. Um abraço, Jerônimo. Bora vender. Um abraço. São 12 horas e 17 minutos, meio-dia e 17 aqui no Grande Jornal da Integração Regional. Nós anunciamos agora há pouco, e eu quero chamar a sua atenção, que eu já estou vendo-a na nossa sala de espera virtual, a psicóloga Mariana Pontes. A gente vai fazer um intervalo rapidinho, na volta nós vamos falar sobre luto. Ninguém está preparado para atravessar um momento de luto, mas a psicologia tem ferramentas importantes que ajudam a gente a passar por esse momento. Como eu disse agora há pouco, luto, geralmente as pessoas acham que se refere apenas a perder alguém, mas romper um relacionamento, sair de uma empresa que você trabalhou há muito tempo, trabalha, um amigo que mudou de cidade, isso é um luto. Você perde aquela relação, aquilo, há uma ruptura naquela rotina, no status quo da sua vida. Nós vamos falar sobre isso daqui a pouco. Você já pode mandar perguntas. Eu sempre recomendo aqui, não deixe para mandar pergunta quando começar a entrevista, tá? Você que está nos acompanhando na Padre Pedro FM, na Meio Norte Cariri, na Nova Destaque, na Boa Esperança, na Penaforte FM, na WLFM, manda a sua pergunta no WhatsApp, que é 859-9796-0933, 859-9796-0933. Quem está acompanhando nas nossas redes sociais, já estamos no YouTube, no Facebook, já vou começar uma transmissão também no Instagram. Aí pode mandar a pergunta em forma de comentário. E, como sempre digo aqui, quem está acompanhando nas redes sociais, clica, dá joinha, coraçãozinho, interage aí, porque isso nos ajuda muito, tá bom? Vamos para o intervalo rapidinho e a gente volta falando sobre isso já já, depois, quando retornarmos no intervalo. Do Farias Júnior.
Farias Júnior. Obrigado por fazer parte da maior audiência no horário. Grande Jornal da Integração Regional. Os seus planos para o futuro se tornam realidade a partir do primeiro passo. E essa caminhada acontece de verdade quando você chega no lugar certo. Vestibular Universo 2024. Um passo à frente no presente, um salto para o futuro. Qualidade de ensino aliada à infraestrutura. Tradição e inovação que transformam a sua vida. Bolsa Fies de até 100%. Inscreva-se agora em univers.edu.br. Univers, com você sempre. O Mercadinho São Jorge é muito grato a você. Hoje é Super São Jorge, porque você ajudou a crescer. Comércio familiar pra você quando chegar se sentir abraçado. Mudanças ambientais pra você ter muito mais conforto e qualidade. Super São Jorge, desde 84, servindo a família. Brejo Santense. Você sabia que o Laboratório de Análises Clínicas do INTAV é o mais completo da região? Com as melhores instalações, o laboratório oferece atendimento especializado, com profissionais qualificados e tecnologia avançada. Com atendimento 24 horas, o laboratório oferece biópsias, exames para pré-natal, teste pezinho do bebê, teste de DNA, painel cardíaco, gasometria arterial, gasometria venosa, dosagem hormonal e muitos outros. Tudo isso pensando no bem-estar dos nossos clientes. Disponibilizamos também atendimentos de coleta drive-thru, coleta domiciliar e coleta na Multiclínica Ivan Landim. Você pode marcar o seu exame em nosso laboratório ou pelo WhatsApp através do número 88 999 07 0035. Laboratório INTAV, mais de 30 anos de experiência. Direção técnica, doutora Tereza Landim e doutora Alexandra Leite. Se você sofre com dores na coluna vertebral, na cervical, torácica ou lombar, já tem diagnóstico de que tem uma hérnia de disco. Já tomou alguns medicamentos, já fez fisioterapia, mas não foi indicado cirurgia. Se você está sofrendo com essa dor e o medicamento já não está mais te ajudando, você pode se beneficiar com um bloqueio anestésico da coluna lombar. Agende logo sua consulta. Você sabia que o laboratório... Você sabia que em Brejo Santo tem uma loja que vende tênis a preço de fábrica? É isso mesmo! No Outlet Dile Esportes, você calça a família inteira e ainda economiza. Então corre e aproveita! A loja fica ao lado da fábrica de calçados Dile Esportes. Esperamos por vocês! Plug! Do Farias Júnior. Plug! Do Farias Júnior. Obrigado por fazer parte da maior audiência no horário. Grande Jornal da Integração Regional. Estamos de volta com você aqui no Grande Jornal da Integração Regional, às 12 horas e 23 minutos, meio-dia e 23. Agradecer a todos que estão sempre acompanhando o Grande Jornal, participando com a gente, interagindo. Tem uma turma boa aqui que todo dia está no pé do rádio, e também tem a turma que todo dia está aí no seu smartphone, na sua TV, sempre acompanhando a gente, sempre participando do Grande Jornal. Por vezes, eu recebo às vezes alguma mensagem, Farias, ou então quando encontro alguém, fala assim, Farias, eu acompanho o jornal todo dia, você não manda um alô para mim, mas eu não sei que você está acompanhando, né? Eu preciso que você mande uma mensagem para mim, dizendo, olha, aqui é fulano do bairro tal, da cidade tal, e eu tenho o maior prazer em mandar a mensagem, tá bom? Mas eu preciso receber essa sua mensagem, sabendo seu nome e de onde você está acompanhando. Muito bem, estamos nas emissoras de rádio, no YouTube, no Facebook e também agora ao vivo no Instagram, no blog do Faria Júnior. E nós vamos falar sobre um tema denso, pesado, mas que precisa ser tratado porque, inevitavelmente, nós vamos passar por momentos como esse. Estou falando do luto. E a gente vai falar sobre esse assunto com a psicóloga Mariana Pontes, que é uma psicóloga
jovem, extremamente competente e que tem se dedicado a estudar uma área da psicologia que não é muito comum. Provavelmente, você que está me acompanhando, você nunca ouviu falar assim, olha, eu conheço um psicólogo, eu conheço uma psicóloga que atua na área da tanatologia, que é uma área da psicologia que estuda a morte, os seus impactos, o luto. Muito importante. Muito importante. A gente não quer, mas mais cedo ou mais tarde a gente vai precisar ter conhecimentos sobre essa área. Vamos lá, então. Deixa eu rodar aqui a vinhetinha. Ela está na nossa sala de espera virtual. Já vou trazê-la aqui para o palco do Grande Jornal da Integração Regional. Grande Jornal da Integração Regional. Entrevista. Entrevista. Mariana, muito boa tarde. Seja bem-vinda aqui ao Grande Jornal da Integração Regional. Olá, tudo bem, pessoal? Boa tarde. Meu nome é Mariana Pontes, sou psicóloga. Como bem Faria disse, atualmente eu estou me especializando também nessa área de tanatologia, que, como bem colocado, não é uma área que a gente fala muito sobre, não é uma questão que a gente conversa muito sobre, mas isso também perpassa muitas questões estruturais da nossa sociedade, do porquê não falamos sobre, do porquê não conversamos sobre. E o meu propósito aqui é justamente que a gente tenha esse canal aberto, um canal ético, acolhedor, que a gente consiga falar, né, de forma mais leve sobre esses assuntos que, querendo ou não, vão impactar a nossa vida em algum momento. Pois é, eu estava dizendo no começo do jornal, Mariana, que, e aí você reafirmou agora, que esse é um assunto que é visto com um certo tabu na nossa sociedade, né? Tem gente que fala, oh, não quero falar sobre isso não, que isso não dá sorte, que isso atrai coisa ruim, mas assim, faz parte da vida, né? E claro que cada pessoa tem essa forma de lidar com o luto, com uma perda. Para algumas pessoas é um período extremamente doloroso e que se prolonga por muito tempo. Para outras pessoas, a depender também da forma de ver a vida, de acreditar ou não num pós-vida, isso já é uma coisa natural, esperada. Há aquele momento de dor, de choro, mas que passa. Para outras pessoas é mais difícil, né? A questão social, a questão cultural e religiosa, né? A depender da sociedade que você está, a depender da expressão cultural e até mesmo da religião que você professa, que você pratica, isso também vai influenciar no atravessar deste momento, né? Perfeito, porque é justamente isso que você colocou. A morte, ela é algo para além do que só o fim da vida. Tem muitos aspectos culturais, sociais, que são em volta dessa morte. Por exemplo, se a gente for botar em comparação, em alguns lugares asiáticos, a morte, ela é vista como uma questão ótima, assim, obviamente é meio estranho, né, quando a gente coloca nesse sentido, mas é visto como um processo de transição. Então, lá não se tem esse período de tristeza, que a pessoa fica muito mal, mas sim é venerado, também é colocado como algo só de transição, é visto como algo natural. Já aqui, né, na nossa sociedade, principalmente brasileira, né, que é na sociedade ocidental, a morte ela foi construída com esse aspecto mais de medo mesmo, com uma questão que a gente não deveria falar sobre, que é o que traz mais sorte, sendo que é uma questão natural da vida. É uma coisa que eu costumo muito dizer, né? Que a única certeza que a gente tem na nossa vida é a morte, mas a gente evita ela, o que é algo meio irônico até, né? Mas sim, a questão do luto, ela varia muito de região para região, varia muito também de pessoa para pessoa, porque a questão do luto, ela traz muito essa visão voltada para o sujeito, de como ele entende esse processo, como ele está passando por esse processo e como esta perda dessa situação, ela está acontecendo, né? E tem um detalhe interessante, Mariana, que é o seguinte, existem parâmetros na parapsicologia que podem, inclusive, indicar que um luto prolongado
já se encaixa aí como algo patológico, ou seja, há um adoecimento que está, de acordo com o DSM-5-RT, ali dentro de um espaço, digamos assim, aceitável. Claro que cada caso é um caso, para alguns é mais, para outros é menos, mas o aceitável ali de que aquilo continue impactando muito forte na vida da pessoa é algo em torno de 12 meses, né? Perfeito. Como você bem colocou, o luto complicado, né, que a gente chama assim, que já é um luto que já é mais prolongado, dito fora do comum, entre aspas, já é caracterizado como um sofrimento mental, porque a pessoa ela não consegue se desvincular daquela perca, daquela situação, e não consegue seguir a vida. Fazendo assim, trazendo vários aspectos negativos para si, né, como ansiedade, depressões, e até mesmo, às vezes, não conseguindo mesmo seguir com a vida, com seus objetivos, suas ânsias, tudo aquilo que você quer, né? Mas, sim, o luto por si só, ele já é uma fase onde se tem um período mais longo, a depender, né, de cada situação, como já dito anteriormente, mas se a gente não tiver esse momento de adaptação realmente, porque o luto é justamente isso, é um momento de adaptação do ser humano diante daquela perda. Porque, geralmente, essas perdas que nós temos, elas são vistas de uma forma muito abrupta, ou seja, não se tem sinais assim, eu posso até ter sinais, mas mesmo assim é algo que é repentino. Então, o luto vem justamente por ser uma fase onde a gente vai se adaptar a esse processo. A gente vai ver quais são os papéis a serem reformulados, como essa pessoa impactava na sua vida, quais são os métodos que a gente pode buscar também para que esse processo seja menos doloroso para si e para que você também consiga aceitar a realidade. Porque, de novo, a morte, infelizmente, né, não é algo que a gente tem como barganhar, como a gente fugir, ela está lá. Então, a gente tem que ter meios para que a gente consiga se adaptar a essa nova situação que apareceu, né? Então, muitas vezes, voltando de novo, né, para essa questão do tabu, ela reforça muito esse aspecto de que o luto não deve ser vivido. Porque é algo triste, é algo solitário. Então, muitas vezes as pessoas vão empurrando muitos sentimentos, muitos sofrimentos, e não vão sentindo aquilo que verdadeiro é necessário. Então, o luto, por si só, já é uma fase muito delicada e que tem que ser passada. Mas já tem esses reforços, né, na nossa sociedade que falam muito sobre isso, que a gente não devia sentir, que sempre devíamos estar bem, seguindo com a vida como se nada tivesse acontecido. Inclusive lá no seu Instagram, aliás, eu quero deixar aqui a dica para quem não segue ainda, siga lá, Mariana Pontes _ Psi, PSI, Mariana Pontes _ Psi, sigam lá, e a Mariana tem postado vários conteúdos interessantes sobre esse tema. Ô, Mariana, Tem uma pergunta aqui, aliás, algumas perguntas que chegam muito parecidas, eu vou tentar sintetizar em uma só, que é o seguinte, com relação a pessoas que se automedicam ou que são medicadas no momento de luto, ali quando perde alguém, é muito comum, às vezes você tem uma pessoa que está mais impactada e que chora, às vezes grita, em virtude do tamanho da dor que está sentindo, e a pessoa vai dar um remédio para ela, arranja ali um comprimidinho para ela se acalmar. Até que ponto esse tipo de, que eu vou chamar de bloqueador de emoção, ele é positivo ou não? Em alguns casos, sim, é necessário que a gente entre, sim, com alguma intervenção medicamentosa, mas muitas das vezes a pessoa só precisa expressar aquele sentimento. É porque nós, enquanto seres humanos, e também na nossa sociedade, se a gente parar para pensar, nós não sabemos lidar muito com as angústias do outro. Então, tudo que acontece, que é de ruim ou é algo negativo, nós tentamos fazer de tudo para que aquela pessoa fique bem, para que ela não sinta aquilo, para que passe logo por esse processo, porque muitas vezes nós mesmos não conseguimos lidar com esses sentimentos. Então, mas muitas vezes a pessoa só precisa mesmo se expressar, passar por aquele momento, ter aquele momento mesmo de luto, de resguardo, de botar para fora, porque tem muitas fases, né? Tem coisas aí que saem sobre a questão de luto,
que uma das mais famosas são as fases do luto, né? Que é a questão da barganha, do medo, da raiva, e isso acontece, realmente acontece, e não é um processo linear, como as pessoas pensam, né? Muitas vezes é um processo onde a pessoa volta também, tem um retrocesso, porque tem coisas que ainda não foram resolvidas, ou às vezes ela avança já para a última fase, que ela já vai para certas coisas que já está bem resolvido. Então, tudo depende também da pessoa. Uma coisa que eu digo muito é que se for um sofrimento realmente que esteja muito persistente, que a pessoa não está conseguindo seguir em frente, então, caso ela tenha necessidade e tenha vontade também, porque psicoterapia nós não fazemos quando uma pessoa é forçada ou quando uma pessoa tem que ser levada a tal, para a psicoterapia fazer efeito, em todos os âmbitos de luto, ansiedades, relacionamentos, a pessoa tem que querer também, porque a mudança não vai ser minha, da psicóloga. Eu vou lhe mostrar as possibilidades. Então, você vai seguir nesse caminho. Então, as questões de luto também são umas questões não tão passivas, e sim também muito ativas, onde essa pessoa ela vai atrás, vai se reconstruindo aos poucos. Mas sim, casos mais prolongados, em casos mais já de situações bem mais complexas, um acompanhamento de um psicólogo e também de um psiquiatra muitas vezes é necessário para que essa pessoa consiga se regular e voltar ao normal. Eu falei no começo do jornal que era importante a gente entender o luto não só como perder um parente, perder alguém próximo, mas também o rompimento de algumas relações e até mesmo, né, dentro do contexto da nossa sociedade brasileira atual, há muitas pessoas que passam, que vivem literalmente um momento de luto, por exemplo, quando perde um animal de estimação. Recentemente, nós inclusive fizemos uma campanha no blog, porque uma família havia perdido um animalzinho e a família toda estava arrasada, inclusive um senhor de 80 anos de idade, eu nem sei, eu espero que tenham encontrado aquele animalzinho, aquele cachorrinho, mas eu gostaria que você falasse dessas outras formas de luto que as pessoas muitas vezes não entendem que isso também é um luto, né? Perder um animal de estimação, separação de amigos, um amigo, uma amiga que conviveram a vida toda e aí chega na adultez, e alguém faz um concurso, por exemplo, a pessoa mora em Juazeiro ou mora em Brejo Santo, em Mauriti, e o outro ou a outra vai para Brasília. Você teve a vida toda aquela pessoa dentro ali da sua rede de suporte. E também, às vezes, o encerramento de relacionamentos, que são fases dolorosas e que há necessidade de adaptação, né? Isso eu chamo, e também a gente estuda muito, né, que são lutos simbólicos, porque muitas vezes quando a gente pensa em luto, em morte, né, nós pensamos muito quando a pessoa falece, mas em vida, enquanto seres humanos, que somos seres relacionais, né, vivemos em relações com os outros seres humanos, nós também temos lutos simbólicos, que é justamente esses pontos que o Farias trouxe agora, né? Que são questões de relacionamentos, de pets, de trabalho. Qualquer coisa que tenha um nível de significância muito grande para você e que você tenha uma rotina, que já tenha todo um contexto em volta, quando esse contexto ele é retirado de forma abrupta, né? Como a gente tinha dito anteriormente, também se tem um momento de luto. Obviamente que, a depender do nível, né, de importância dessa situação para a pessoa, mas também tem-se esse momento de luto para se ter esse momento de readaptação. Pois vamos imaginar, né, uma pessoa que está num relacionamento de 5 anos. Já se tem uma rotina, digamos assim, né, todo um contexto, todo um conforto de que a pessoa já está acostumada. Quando esse relacionamento se rompe, muitas vezes algumas pessoas ficam sem ideia do que fazer. Não se sabe como seguir a vida, não sabe o que fazer, as escolhas que tomar. Então, esse processo também é um processo caracterizado de luto, obviamente, nas suas circunstâncias, né? Mas é um processo de luto, sim, porque a pessoa perdeu algo de muita significância e de forma muito abrupta. Então, esse momento é também caracterizado como um momento de luto. E muitas vezes a gente não fala muito sobre, né? É muitas vezes colocado como besteira ou como, ah, vai passar.
para com isso, pensa em outras coisas que vai passar. Mas também é um processo de readaptação. A pessoa tem que ter paciência, a gente tem que ter também um manejo mais adequado para cada tipo de situação. E olha só, a gente falando da particularidade de cada um, né? Como é que cada um enfrenta isso. A Lúcia Inácio, que é a nossa internauta aqui que nos acompanha, está assistindo a gente pelo Facebook. O legal é isso, a gente está no Facebook, YouTube, Instagram, rádios. A Lúcia mora em São Paulo, mas tem família em Brejo Santo. E ela está dizendo, existe dor diferente da perda de um ente querido, tipo perder um pai, um irmão. Eu percebi que foi uma dor diferente, né? Cada um dá o significado a depender de como aquilo tem uma importância na sua vida, né? Perfeito. Justamente, pode ser que a dor de um pai seja mais forte do que a dor de perder um irmão, ou ao contrário, depende muito também do seu grau de vinculação com essa pessoa, o quanto ela significou para si. Obviamente que você pode perder pessoas e esses graus vão, né, variando. E é normal, não se sinta culpado também se algum dia acontecer de perdi meu pai e não senti tanto quanto eu perdi tal pessoa que era como se fosse minha amiga. Mas isso acontece, são graus de vínculos, isso é normal. Nem sempre temos aquela família margarina, né, que chamamos, que é aquela família perfeita, que tudo é 100%. Então, de novo, tudo vai de acordo com o indivíduo, como ele significa essas relações, como isso impacta ele, porque diversos lutos podem ter níveis diferentes. Você pode sentir mais um luto de uma pessoa, você pode sentir mais um luto de uma perca de um trabalho, uma perca de um pet. Tudo depende, tudo justamente de acordo com o significado que você dá. Eu fiz uma pesquisa aqui, nós falamos várias vezes aqui sobre como a nossa cultura, como é a nossa realidade e também realidade essa subjetivada pela religião que se tem. E aí eu fiz uma pesquisa rapidinho para tentar entender países que têm, como é que alguns países lidam com a morte, né? E tem um país que é considerado o país onde existem as pessoas mais felizes do mundo. Não é na Dinamarca, não é no Canadá, não são nesses países que a gente tem ali sempre que nos vem à mente quando se fala em primeiro mundo, mas é o Butão. Sim, este país tão pouco conhecido, você fala de Afeganistão, Azerbaijão, tem o Butão também. Com o mesmo, viu, gente? Butão. E ele conquistou aí o título de peculiar, né, de país mais feliz do mundo e também do país que lida de forma exemplar com a morte. De acordo com a pesquisa que foi feita, o segredo é que na cultura deles, desde cedo se fala sobre a morte, porque obviamente é algo que vai acontecer, né? E aí na cultura dele, deste país, eles têm por hábito pensar na morte, está ali dentro da cultura, faz parte da rotina dele, como por exemplo os católicos, tem católico que tem o hábito de rezar de manhã quando acorda e rezar 3 da tarde, rezar antes de dormir. Lá no Butão, eles, pelo menos 5 vezes ao dia, eles param um pouco para pensar e falar sobre a morte. 5 vezes ao dia. Olha como é diferente, né, do que a gente tem aqui. E aí, ele é um país onde são realizados inúmeros rituais que constantemente lembram a todos que é inevitável a morte, né? Sempre instigando uma apreciação profunda pela vida, para aproveitar cada momento, e sempre lembrando, porque você vai morrer. Aproveita a vida, faz o bem, porque você... Então, na nossa cultura, claro que há sempre esses ensinamentos de aproveitar a vida, fazer o bem, dar caridade, mas fica por aí, né? Nunca se conclui. Aproveita a vida, porque ela vai acabar, né? Procure fazer o bem, a caridade, porque... O seu tempo aqui, ele é finito, ele é limitado. Achei muito interessante essa cultura deles, né? Isso, e outra coisa também, né? Que na nossa sociedade, se a gente parar para pensar, cada vez mais tudo está muito acelerado. Então,
tudo a gente está fazendo mil coisas ao mesmo tempo, a gente não, muitas vezes não para para pensar sobre questões mais simplórias da vida mesmo, como o fato de que nós vamos morrer. Muitas vezes as pessoas justamente não falam sobre e ficam adiando muitas questões para frente, né? Deixa de fazer coisas que desejam, sonhos que querem e botam tudo para frente, como se na frente, né, realmente fosse algo garantido, como se a gente fosse viver realmente, né, para sempre. Mas nada garante realmente que a gente vai viver amanhã, depois de amanhã. Obviamente que isso não é um aval para que a gente comece a fazer um milhão de coisas doidas, porque não se sabe se amanhã eu vou estar vivo. Mas é uma realidade que a gente tem que pensar mais sobre, porque nós pensamos muito nesse movimento, percebo também, né, muito nesse movimento agora cultural, de que tudo tem muito acesso, muito rápido, então tudo está ficando muito acelerado. A sociedade preza muito por essa questão de produtividade, então estamos sempre trabalhando, sempre consumindo algum tipo de informação. São muitas coisas que, às vezes, a nossa mente não tem como dar conta, o que pode gerar também a questões de ansiedade, questões também de, né, de depressão futuras, porque não conseguimos nem pensar muito sobre a questão da nossa vida em si. Então, é muito importante que a gente traga esse exercício, né? Eu tento falar muito também no meu Instagram, justamente para trazer essa consciência para o agora mesmo, porque nós temos essa vida, que a gente saiba, né? Independente da sua religião, independente da sua, né, da sua, que você acredita, nós temos essa vida agora. Nós, o que nós podemos fazer agora que nos dê também uma qualidade de vida melhor, né? Porque não se sabe realmente o que temos no futuro. Então, como podemos manejar os dilemas da vida social, né, atual, que demanda muito da gente, para também o nosso bem-estar, já que a gente não tem tantas dessas questões detalhadas, determinadas. Podemos adivinhar, podemos prever, mas nada concretamente dito no futuro. Exato. Ó, deixa eu agradecer aqui a turma que está interagindo com a gente no Instagram. Muita gente aqui, o Leopoldo, advogado, Clarice, obrigado. Farias Neto também está no Instagram com a gente. Daniele, Roberto, Sandrinha, Gilvana, cadê mais aqui? Francisca Moraes, Milena, Daniele, muito obrigado. Souza Dinda, Giliana, com G mesmo, Giliana. Se fosse na Itália, seria Giliana, Giuliana. Sheila Dias, muito obrigado. Quem mais aqui? Bento Silva, é o Luiz Bento, comunicador Luiz Bento, Leonardo Linhares, também na transmissão, enfim, são algumas das pessoas. Maria Gabriela Moura, obrigado, Gabriela, são algumas pessoas que estão no Instagram. Agradecer o pessoal que está também no YouTube com a gente. Muito obrigado a Natália Souza, Maria Lúcia, Helena Gonçalves, Ana Jaqueline Braga Mendes, Lia Gomes no Facebook, Fran Rocha, o Francisco Alves, é o Chiquinho, está direto de Mossoró acompanhando a gente. Muito obrigado. Nalva Silva está em Brejo Santo. Ledian Reinaldo mandando um alô para o Roberto, para os filhos Iago, Lucas e Arlan. E a Lúcia Inácio em São Paulo, Erivaldo Costa também. Enfim, muita gente acompanhando. Mariana, queria te agradecer pela atenção em conversar conosco. E se você tiver mais alguma informação, mais alguma dica, fica à vontade. Eu que agradeço pelo espaço, né? Obrigada a todos que estão aqui também nesse momento, acompanhando também, obrigada também pela interação. É um espaço assim que eu acho que é muito importante, né? Já que é um tópico que justamente nós vamos passar, né? Por todo mundo vai passar por isso em algum nível, ou a gente vai ver alguém passando, e muitas vezes nós ficamos catatônicos quando a gente lidar com essa situação, quando a gente vê essas questões de morte. Muitas vezes não sabemos o que fazer. Então, fico muito grata por esse espaço, para que a gente consiga, né, desmistificar muitas dessas questões da morte em si, já que é um processo natural que vai acontecer, para que a gente não veja tanto como algo negativo, algo ruim, com tantas ansiedades em volta, ansiedades existenciais, mas que seja um local que a gente lembre-se, faça valer a pena da nossa vida e que a gente consiga viver de uma forma mais saudável.
Fico à disposição de qualquer coisa. Foi um prazer estar aqui e agradeço bastante. Lembrando mais uma vez que para quem não segue ainda, vale muito seguir. É, Mariana Pontes, underline, PSI. PSI. Mariana Pontes, com S no final, underline, PSI. Muito Sim. obrigado, Mariana. Eu que agradeço. Uma boa tarde a todos. Boa tarde. Forte abraço. São 12 horas e 50 minutos. Tempo já voando aqui, gente. Vamos para o intervalo, voltando já já com informações e com o J. Marley, com o plantão policial que está movimentadíssimo. Tem, inclusive, uma informação que já está lá no blog do Faria Júnior, que é do homem que foi preso por matar mulher a pauladas e arrancar a orelha de uma enteada. Isso, infelizmente, aconteceu aqui no estado do Ceará. Para os concurseiros de plantão, uma boa notícia. Um concurso do BNDES com salário inicial de R$20 mil. Já já a gente fala sobre isso, depois do intervalo, voltamos já e você é convidado, é convidada a voltar com a gente. Plug! Do Farias Júnior. Plug! Do Farias Júnior. Obrigado por fazer parte da maior audiência no horário. Grande Jornal da Integração Regional. Um novo marco na saúde chegou para Brejo Santo e região. E hoje eu apresento para vocês o Centro Médico Humanize. A Clínica Humanize conta com um completo consultório oftalmológico, com o médico oftalmologista Dr. Wellington Furtado, especialista em cirurgia de catarata e retina. Dispõe também de salas de exames para exames complementares de oftalmologia. Equipamentos de última geração, como autorrefrator para exames, antes da consulta e aparelhos de topografia de córnea e microscopia especular associada com paquimetria. Tomografia de retina, OCT, capsulotomia, EAG laser, máquina que faz a limpeza da lente da cirurgia de catarata e ultrassom ocular. O Centro Médico Humanize conta também com um posto de enfermagem e sala de cirurgia para realização de cirurgias oftalmológicas. Essa é a recepção do segundo pavimento, preparada para receber os demais especialistas. Amplos consultórios que receberão as mais diversas especialidades, com a melhor estrutura e com muito conforto para lhe receber. Na Cariris Auto Center, você encontra peças em geral, serviços exclusivos como reparação de para-brisa, alinhamento 3D, além de uma equipe de mecânicos qualificados para qualquer marca de veículos leves e utilitários, com o mais completo estoque de peças da região para veículos nacionais e importados. Você não precisa mais sair de Brejo Santo para fazer a revisão do seu veículo. Venha para Cariris Auto Center. Precisou de peças? Entre em contato através dos nossos telefones 88 99905 7053, 3531 2071. O Mercadinho São Jorge é muito grato a você. Hoje é Super São Jorge, porque você ajudou a crescer. Comércio familiar pra você quando chegar se sentir abraçado. Mudanças ambientais pra você ter muito mais conforto e qualidade. Super São Jorge, desde 84, servindo a família. Brejo Santense. Se você sofre com dores na coluna vertebral, na cervical, torácica ou lombar, já tem diagnóstico de que tem uma hérnia de disco, já tomou alguns medicamentos, já fez fisioterapia, mas não foi indicado cirurgia. Se você está sofrendo com essa dor e o medicamento já não está mais te ajudando, você pode se beneficiar com um bloqueio anestésico da coluna lombar. Agende logo sua consulta.
Você sabia que o Laboratório de Análises Clínicas do INTAV é o mais completo da região? Com as melhores instalações, o laboratório oferece atendimento especializado, com profissionais qualificados e tecnologia avançada. Com atendimento 24 horas, o laboratório oferece biópsias, exames para pré-natal, teste pezinho do bebê, teste de DNA, painel cardíaco, gasometria arterial, gasometria venosa, dosagem hormonal e muitos outros. Tudo isso pensando no bem-estar dos nossos clientes. Disponibilizamos também atendimentos de coleta drive-thru, coleta domiciliar e coleta na Multiclínica Ivan Landim. Você pode marcar o seu exame em nosso laboratório ou pelo WhatsApp através do número 88 999 07 0035. Laboratório INTAV, mais de 30 anos de experiência. Direção técnica, doutora Tereza Landim e doutora Alexandra Leite. Você sabia que em Brejo Santo tem uma loja que vende tênis a preço de fábrica? É isso mesmo! No Outlet Dini Sports, você calça a família inteira e ainda economiza. Então corre e aproveita! A loja fica ao lado da fábrica de calçados Dini Sports. Esperamos por vocês! Um áudio é enviado. Parece notícia. Alguém escuta, concorda, fica indignado. E sem conferir se é verdade, compartilha. Mais pessoas escutam. E assim, o que pode ser uma mentira se espalha. E a grande verdade sobre uma grande mentira é que ela pode destruir muita coisa. Mas se você duvidar, você pode quebrar essa corrente. O áudio é fake, mas as consequências não. Antes de compartilhar qualquer conteúdo, duvide e confira. Não deixe o fake virar news. Blog do Farias Júnior. Blog do Farias Júnior. Do Farias Júnior. Obrigado por fazer parte da maior audiência no horário. Grande Jornal da Integração Regional. Voltamos com você aqui no Grande Jornal da Integração Regional, às 12 horas e 56 minutos, já na reta final do Grande Jornal. Já vamos trazer o J. Marley com o plantão policial. Vamos lá, roda a vinhetinha aí do plantão policial com o J. Marley. Grande Jornal da Integração Regional. Polícia. Olá, Farias. Olá, ouvintes do Grande Jornal da Integração Regional. J. Marley passando nesta terça-feira, 9 de abril de 2024, para trazer o que é destaque nas páginas policiais. Dupla presa em Juazeiro, acusada de matar a mulher domingo em Altaneira. Dois homens foram presos em um Fiat Touro apreendido em Juazeiro, o qual foi visto em fuga, com acusados de matarem uma mulher. O crime aconteceu às 22 horas do último domingo, quando a mulher de 36 anos foi morta a tiros dentro da sua casa na rua Dom I, no centro de Altaneira. Oito homens em dois carros derrubaram o portão e invadiram o imóvel à procura de Deinha, envolvido com tráfico de drogas. Como não foi encontrado, mataram sua companheira. Na noite dessa segunda-feira, a polícia prendeu dois acusados em Juazeiro do Norte, quais terminaram conduzidos à 19ª Delegacia Regional de Polícia Civil de Crato, onde foi instaurado um inquérito para apurar o crime. Um homem de 19 anos e outro de 34 anos, ambos de Juazeiro do Norte. Preso em Juazeiro do Norte, acusado de dupla tentativa de latrocínio em Brejo Santo. Policiais militares de Juazeiro do Norte cumpriram mandato de prisão recolhendo um homem que teve regressão no seu regime. Um homem de 38 anos, mora na rua do Cruzeiro, no bairro São Miguel, em Juazeiro, e foi levado à delegacia da Polícia Civil. Ele trafegava pela rua Carteiro José Barbosa dos Santos, na Vila de Fátima, e adotou o comportamento suspeito ao se deparar com os PMs da Patrulha Rural. O mandado foi expedido pela Vara das Execuções Penais de Fortaleza. A decisão judicial tem a ver com assalto à mão armada na madrugada do dia 9 de julho de 2024, no sítio Várzea Comprida, perto da Vila Esperança, na zona rural de Brejo Santo. Ele e mais dois comparsas praticaram duas tentativas de latrocínio contra dois homens. Uma semana antes, um deles tinha vendido o seu rebanho bovino, recebendo boa quantia de dinheiro e logo depositada. A informação pode ter avisado e o trio tentou assaltar, imaginando que ainda estivesse com dinheiro. PM prende vendedor em Brejo Santo passando cédulas falsas no comércio. Já está na Delegacia Pública de Juazeiro do Norte um homem de 57 anos,
preso por militares do raio e força tática. O mesmo estava com a quantia de R$ 1.768,00 entre cédulas falsas e verdadeiras. A polícia foi informada sobre um casal que estaria aplicando golpes na área central de Brejo Santo. Os PMs partiram em diligências para averiguar a situação. Na rua Padre Viana, no centro da cidade, se depararam com os dois, que possuíam uma banca e a suspeita de ter dinheiro falso, sendo passado como troco. Além disso, possíveis compras de células falsas no comércio de Brejo Santo. Os policiais trouxeram o casal para a delegacia de Polícia Federal, junto com as vítimas. A mulher foi ouvida e liberada, e o homem ficou preso. Farias, essas são as notícias que são destaque nas páginas policiais. J. Marley para o Grande Jornal da Integração Regional. Grande Jornal da Integração Regional. Polícia. Muito obrigado, J. Marley. Obrigado pelas informações. Uma última informação é... Está lá no blog do Faria Júnior, chama a atenção dos concurseiros de plantão. O concurso do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, com 150 vagas e salário inicial de R$ 20.900, será realizado no segundo semestre deste ano. A confirmação foi dada na última segunda-feira pela direção do banco. Serão ofertadas 150 vagas para preenchimento imediato, além de informação de cadastro de reserva. Tem mais informações lá no blog do Faria Júnior. Uma outra notícia é de que uma mulher de 31 anos, identificada como Cassiana Marques Gonçalves, foi morta pelo companheiro. Uma adolescente de 12 anos, filha de Cassiana, também foi agredida e teve uma orelha arrancada. O crime aconteceu na zona rural do município de Santa Quitéria, aqui no interior do Ceará. E a última informação, notícia boa, tem duas notícias, aliás. Uma é que o Ceará tem 40% de chances de chuvas dentro da média de abril a junho, de acordo com a FUNSEMI. A outra é que hoje é dia de ler a coluna do Leandro Gomes, está lá no blog do Faria Júnior, e o Leandro fala sobre a volta da quadrilha arraiada na Sensa. E ele começa o texto, vou ler aqui o primeiro parágrafo para instigar a curiosidade dos nossos internautas e dos nossos ouvintes. O Leandro começa o texto dizendo o seguinte: ressurreição é um substantivo feminino com origem no termo em latim resurrection, que significa o ato de ressurgir, ressuscitar, voltar à vida. Hoje uso a palavra ressurreição para marcar a volta da quadrilha junina arraiada na Sensa, as quadras de todo o Cariri cearense. Depois de 5 anos parada, a quadrilha está retomando seus trabalhos, trazendo como tema 2024 Botija, o tesouro das almas perdidas. O grupo está se reunindo diariamente na quadra do Colégio Sabina Gomes, inclusive sábados e domingos, onde realizam seus ensaios eletrizantes. E segue o texto, não vou contar o resto não, que é para você ir lá para ler. Um abraço, Leandro, parabéns aí pelo texto, muito obrigado mais uma vez por compartilhar com os nossos leitores do blog do Faria Júnior, mais um material riquíssimo sobre a nossa cultura. Gente, é assim que a gente encerra a edição de hoje do Grande Jornal da Integração Regional, desejando que a sua terça seja de primeira. Fiquem com Deus, que nós também estamos com Ele. Seja muito feliz, faça o bem e ao longo do dia... Continue se informando no blog do Faria Júnior. Nós fazemos jornalismo que informa e inspira. Blog do Faria Júnior. Blog do Faria Júnior. Blog do Faria Júnior. Obrigado por fazer parte da maior audiência do horário. Grande Jornal da Integração Regional.